Nós estamos aqui no New Trivings, em Georgetown, Guiana, com Sérgio Luiz Rosa, a Silva Rosa. Então, a pergunta que a gente começou antes, e agora vamos gravar, é: como que você acha que você vai ser um líder para o povo judeu a partir de hoje? Bom, você é próximo. Me dedicando cada dia mais a Torá e fazendo aquilo que o Eterno mais gosta, que é praticando aquilo que está escrito. E nunca deixar a memória do povo judeu morrer. Legal. Aqui é a Cíntia, que é a esposa dele. Qual a sua resposta? Não muito diferente da dele, não deixar a memória do povo. Amar o Eterno nós amamos, isso daí é sem dúvida. Mas eu acho que não podemos deixar passar tudo o que aconteceu, tudo que o nosso povo já passou, simplesmente esquecer, para que isso não venha acontecer de novo. Esquecer jamais. Esquecer jamais.